finalmente eu completei a minha coleção dos perfumes internacionais de uma loja de contratipos, que é a Viptoti. O que é um perfume contratipo, né? Tem a diferença entre o inspirado, o contratipo e o falsificado, tá? O falsificado é aquele que quer te enganar. Ele vai ter um vidro igual do original, né? Sim, muito parecido, eu digo. A fragrância é também muito parecida, certo? Só que ele quer te enganar, ele quer dizer que é o original e na verdade não é. Então isso não é legal. Os inspirados e os contratipos, aí não. Os inspirados eles têm notas muito parecidas, justamente porque foi inspirado numa determinada fragrância. E os contratipos são perfumes de uma loja que normalmente os frascos são padrão, mas cada um desses perfumes eles remetem a um outro perfume, né? A um perfume muito conhecido. Dessas lojas de contratipos, das lojas de inspirados, nós temos aqui a Mahogany, né? Maravilhosa, com perfumes maravilhosos. Nós temos a. Tem outra, a Tipos e a minha queridinha, que é a Viptoti. Normalmente os frascos são padrão e eles são divididos ou por numeração ou por um nome parecido, né, com o nome original, enfim, mas eles são de uma mesma loja, né, por isso que eles são contratipos. E hoje eu completei a minha coleção, agora eu tenho 15 perfumes maravilhosos. Se eu fosse ter esses originais, eu confesso que eu gastaria uma pequena fortuna, coisa que eu não tenho, né? Coisa que eu tenho muito, boleto, coisa que eu tenho pouco dinheiro, mas vamos lá. E esses perfumes que eu tenho aqui são maravilhosos, muito parecidos com os originais. E eu dividi eles, eu os dividi em grupos, tá? Então vou começar pelas estrelas da minha coleção, que são aqueles perfumes femininos bem conhecidos, bem maravilhosos, bem sedutores e que são popularmente conhecidos. Quem nunca viu os frascos originais desse perfume? Quem nunca sentiu essa fragrância, tá? Então eu vou começar pelo maravilhoso Good Girl. Sapatinho alto, da Carolina Herrera. Esse perfume é maravilhoso. Temos quatro, né? O segundo tão maravilhoso quanto, né? Ainda nessa pegada de sapatinho, pé, pernas pro alto. Então aqui nós temos Scandal, do Jean Paul Gaultier. Aquele perfume doce, noturno, maravilhoso. Aquela notinha de sal sensacional nós temos aonde? No Olympia de Paco Rabanne. E nós temos também o La Vie est Belle, aquele perfume doce, escandalosamente gostoso. Então, esses são as estrelinhas da minha coleção. Aí nós temos aqueles perfumes classudos, classudos e elegantes, que são J'adore, da Dior. Nós temos o Lady Million de Paco Rabanne, esse aqui é o tradicional, e esse aqui é o Lady Million Look, que é um dos flankers dele, que foi uma das últimas criações. Sensacionais. Esses perfumes são, esses três últimos são assim maravilhosos. Os quatro primeiros, eles podem ser um pouquinho, como é que eu posso, intensos. Eles podem ser um pouco intensos. E para aquelas pessoas que gostam de perfumes bem delicadinhos, talvez incomode um pouco. Esses outros três, que são o J'adore, Lady Million, Lady Million Look, eles são já mais suaves. Então eles já vão agradar mais. Agora, continuando nessa vibe de classudos, elegantes, esses três aqui têm cheiro de mulher rica. Maravilhosos. São flankers também. É a linha 212. Então nós temos aqui o 212 VIP Rosé, o 212 VIP e o 212. Os três de Carolina Herrera. Maravilhosos. Aí eu tenho um Atalcadinho sensacional de Narciso Rodrigues, que é o Podri. Cadê ele? Tá aqui. Que é o Podri. Nós temos aquele delicadinho cor-de-rosa da Dior, que é o Joy. E o Aura de Thierry Mugler. E para completar minha coleção, eu tenho dois masculinos. Eu tenho o One Million, que é o perfume masculino mais gostoso do mundo, para mim, na minha opinião. E o segundo, esse eu já gosto de usar. É espetacular, é muito gostoso. Eu gosto de sentir nos homens, mas isso também uso. Eu não sou muito fã de usar perfumes masculinos, mas esse aqui eu acho que é bem compartilhável. Ai, que delícia! É o Hugo Boss. Esse eu acho um espetáculo e compartilhável. O Bonimilho eu já gosto de sentir nos homens, eu acho muito gostoso.
Então, essa é a minha coleção dos 15 perfumes Vip Toutine. Fica aqui a dica: se você não tá podendo comprar o original, se você gosta de um desses que eu citei, a minha dica é: se joga nesse perfume, que eles são. Tem uma fixação incrível, uma projeção assim monstruosa e vale super a pena. Fora que eles não são caros. Dessas outras marcas de contratipos que eu falei para vocês, as versões são até que bem caras, né, para ser um contratipo. E esses não. Se você olhar, depois você pode olhar, eu vou deixar na descrição, duas lojas aqui em Fortaleza. Se você quiser, você pode dar uma olhadinha. Eu comprei na do centro, certo? As meninas de lá são maravilhosas, o atendimento é incrível, né? As meninas que me atenderam. E enfim, você dá uma olhadinha no Instagram deles. Lá tem os preços, normalmente tem promoções. Eu compro sempre de 6 em 6, justamente para ficar num preço melhor. Mas você pode comprar um só. Um só já não seria caro, tá? Mas assim, se você quiser uma promoção melhor, você junta os 6. Pode até se juntar com um amigo para comprar, enfim. Gente, não tô ganhando nada com isso. Tô só dando uma dica para vocês, uma sugestão, né, de amiga. Então, se você quiser um desses e não tá podendo comprar o original, se joga nesse aqui, que eu garanto que você vai gostar. Então, fica aqui a dica da Morena de perfumes internacionais, versões de contratipos.